Estou aqui na cidade de Rio Brilhante e o rio é tão brilhante que ele causa até uma certa preocupação, porque veja bem, aqui é uma passarela que conduz até a ilha, mas olha só como que ele encheu por conta da chuva, tá vendo? Ó, isso aqui tudo, quando não tá chovendo desse jeito, as pessoas simplesmente passeiam ali, ó. Vou encostar mais aqui a imagem para vocês terem noção. Passeia ali tudo, ó. Tá vendo? Passeia ali tudo. Eles lancham ali, eles passam momentos agradáveis com a família. Devido à chuva que tá acontecendo, tá vendo? Olha lá, ó. Só grava a sua câmera? Não tira foto, não? Então, o que acontece? O pessoal vem pra cá, hoje não tem condição, tá vendo? Eles aí vai pra qual site? Tá gravando pra ele, pô, mano. Olha lá. E ele é bem largo, como vocês podem ver aqui, ele é bem largo. Do outro lado tá tirado. Bom, pessoal, estou descendo agora pela Ponte Bêncio. Estou indo em direção ao que eles chamam de O Quiosque. O lugar é muito bonito, como vocês podem ver aqui. Lugar maravilhoso, lindo, lindo. Olha que rio. Eu não sei a profundidade desse rio, mas é algo assim, fora de série. Eu vou até ali registrar para vocês a beleza disso daqui. Ô, bem. Madalena, pode vir, bem. Tem um cabo de aço aqui no meio, ó. Tem um cabo de aço aqui no meio. Olha só, gente, que coisa mais linda. Olha a água aqui, ó. Passando aqui, ó. Ó. E o lugar é lindo, viu? Vamos lá, continuar andando. Tô no meio agora, agora tô passando já da parte onde balança mais. E... gostaria muito que a Madalena viesse logo, ela está com uma certa preocupação, mas nada que nos cause medo, né? Agora, olha que interessante, pessoal, aqui, olha só, aqui é um quiosque, como vocês estão vendo, né? Aqui embaixo, as pessoas se reúnem, eles sentam aqui, aqui eles jogam dominó, jogam dama, jogam baralho e tudo mais. Agora olha para vocês verem a prova do que eu tô falando. Isso aqui é um banco, ó. É o espaldar de um banco. Ó, espaldar de um banco. Onde as pessoas sentam ali para ficar na ilha enquanto a água passa ao lado dela. Agora eu vou mostrar mais uma coisa ali, ó. Banco também. Tá vendo? Ó. Mais outro banco aqui, ó. Ó. E ali na frente mais outro, ó. Olha lá, tudo banco. Só que devido ao rio ter enchido, aconteceu isso daí, ó. Aqui é o quiosque. E aqui o rio. A mesinha coberta. Ah, sim, pessoal, ó. A mesinha coberta aqui, ó. Tá vendo? Quando as pessoas jogam, quando as pessoas se divertem, hoje não tem nem condição. O topo de uma mesa. E o rio lá. É algo assim de deixar a gente admirado, né? Quem tem medo é bom nem vir aqui, viu? Oi. Oi, Ben. Oi. Estamos aqui. E eu perguntei, mas escuta, e aqueles pedalinhos, como é que faz? Eles falaram, quando você chegar aqui e ele estiver na beira aí, você pode entrar e ficar à vontade aí, porque não é cobrado. Então esses pedalinhos aqui, até onde eu estou sabendo, você pode utilizá-los. Chegou primeiro, usa. O problema maior é isso, né? É quem chega primeiro. Esse aqui é um lugar separado, né? O rio não é esse, certo? É apenas o lugar onde eles chamam de a orla. É totalmente cercado e preparado para o pessoal fazer caminhada.
como vocês podem ver aqui, ó, eles fazem caminhada em volta de tudo isso. Eu não sei quantos quilômetros que dá, mas eles fazem caminhada em volta de tudo isso aí. Que beleza, gente. Que beleza. Alguns correm, como aqueles dois que estão vindo lá na frente, ó. Ali é a Madalena, meu tio e minha tia. Thank you.
Gente, passando aqui na estrada que vai para a cidade de Douradina, Madalena queria beber um pouco de água e eu encontrei esse pé de jaca aqui na fazenda onde eu estou agora e simplesmente fiquei encantado com isso, ó. Não perguntei se é da jaca dura ou da jaca mole, mas olha. Aí, o que aconteceu? Paramos o carro aqui de baixo. Quando eu olhei para cima, rapidamente eu tirei o carro de baixo. Simplesmente fantástico esse pé de jaca. E perde muita jaca, perde bastante, porque a turma não dá conta de comer. Também a grossura do garoto. Olha a grossura disso. Bom, gente, nem tudo é festa. Por que eu estou falando isso? Nessa casinha de madeira morava um tio meu chamado Erasmo. Eu não tive o privilégio de conhecê-lo porque ele faleceu alguns anos atrás e agora eu só conheço ele por foto. Irmão do meu pai. Irmão mais novo do meu pai. Mas aqui está a casinha onde ele morava. Vale o registro. Apresentação da comida. Olha, não arrancou antes. Gente, assim, apresentação assim, eu vou ficar nessa parte, porque mais me interessa. Aí eu vou falar o quê? Você fala assim, que é a comida, que é a comida, que é isso, que é aquilo, como foi feito, foi o ar, se foi gente. Então, ó, deixa ele falar então, não, vai. Não, não, deixa ele vai, falar, vai. Arroz. Peraí, que ele vai focar o arroz. Vamos lá? Temos um feijão, frango assado, maionese, tomate, linguiça mista e uma farofa com uva passa. Que delícia! Pra quem gosta, né, gente? Eu não gosto de uva passa. Pra mim, uva passa só no meio das frutas. Aqui nasceu melancia, abacaxi, pudim. Pra comemorar hoje, nosso dia 24, véspera de Natal, e que todos, a principal motivo da nossa festa hoje é o nascimento do nosso menino Jesus, né? Então é isso. Esse E essa aqui é a Ana Cláudia, dona da casa, anfitriã, que é a cara da minha irmã, que nos oferece hoje esse jantar. Ontem foi na casa desse querido aqui, ó. Ó, isso aqui foi aqui. E no primeiro dia. Foi na primeiro casa dia, desse daqui. Do senhor? Lídio. E aqui está o nosso anfitrião, esse que está nos recebendo. Aqui é da história do barco. É. Não esqueça. É nós na pinta. O que tem a história do barco? Ah, por inventar nós, tem que gravar, aí eu tenho que. A outra foi pro banheiro, lá correu pro banheiro, a Dinesh. Eita! Não vai olhar pra câmera, não? Eu falei pra ele ir pra lá e ele veio. Não, fica falando pra ele ir pra lá. A vida mansa daquela ali, ó. Olha que sossego, ó. Ah, eu já tomei meu banho, tô de boa. Vou pegar outra lá, não adianta quem correr. Olha ela ali, olha ela ali. Olha ela ali, já que ela não quer mostrar o rosto. Mas eu saí um sorrindo. Tô meio triste ainda que eu não acabei de comer. O tio já fica na ponta da mesa porque é mais fácil, né, tio? A ponta da mesa ali tá mais perto da comida, né? Tá pertinho ali, ó. Aí agora ali. Esse arroz aí é seu, viu, tio? Pode comer tudo. Vamos aqui de um vai entrar na pedaça beirada. Mas eu vi um vídeo de um cara no grupo mandar lá que eu falei, esse é animado. Ele limpou a panela, cara. Eu tinha mais ou menos 1,5 kg de comida ou mais. Ele então quase 2 kg. É uma fundo de uma pia. Essa de alumínio. Deu tudo. Gosta aqui?
Perigoso. Já parou, Cícero? Já. Mesmo estando na ponta, eu tô esperando você desligar. Vamos pegar a próxima. Mas agora que chegou na quinta vez, você vai parar? Logo agora? Esperando o pudim. Ixi, vai ser uma concorrência esse pudim, hein? É hoje. É o pudim da Jô, já esqueci. Não vai dormir, não, porque vai ser acabar o toalho perto de casa, velho. Olha, velho. Não, ela tá rindo, velho. 2 horas da manhã, pô. Eu cato o carro, sai fora, abre, tira as coisas de dentro, nadando lá dentro. Filmou. Você acha que vai na casa dele também, não tem? Aqui. Onde ele mora? Porque a bagunça é. Não tem, né? Não? Não? Tá bom, não. Na onde? Não, na nossa na casa nossa vida, não. Ali, mas tem uma parte que a venezinha vai sair fora da parede. Essa graça a gente tem. É? É porque a gente tem chocolate. É na casa da baixinha? No final. Ah, no fundo. A de baixo. Ah, da quem piscina. Que é? No fundo, outro lado. Naldão. Naldão. Tem foto, André. Já mesmo. Tem mais foto. Uma câmera. Mas esse aí um... Sorrindo. Tô meio triste ainda que eu não acabei de comer. Tu já fica na ponta da mesa porque é mais fácil, né, tio? A ponta da mesa ali tá mais perto da comida, né? Tá pertinho ali, ó. Aí, agora ali. Esse arroz aí é seu, viu, tio? Pode comer tudo. Vamos aqui, o Giovanni vai ali pela beirada. Mas eu vi um vídeo de um cara no grupo mandar lá que eu falei, esse é animado. E ele limpou a panela, cara. Eu tinha mais ou menos 1,5 kg de comida ou mais. Ele então quase 2 kg. É uma fundo de uma pia. Essa de alumínio. Deu tudo. Eu vou gravar. Vai comer a saideira? Não, vou deixar pro tio Nino. Vou deixar isso aqui pro tio Nino. Só pra mostrar pra vocês como que ficou, né? Comemos muito bem. O que sobrou aqui é do tio Nino, que é isso daqui, ó. Ah, não, o braço da Madalena tá. Aqui também tem. O tio pode começar a pegar. Mas esse é o mestre, não é o Nino. Aí, pessoal, agora vocês viram, ó. Você tem um machixe verde de presente hoje, eu vou levar. Pra mim comer lá no estado de São Paulo. Igual. Né? Não. Gente, nós vamos chegar, vamos descansar e até daqui a pouco, né, tio? Até amanhã. Se Deus quiser. Tem um almoço muito gostoso lá em casa. Nos esperando.